Mais uma pescaria concluída, graças a Deus, né? Com sucesso. Vamos tirar a barrigada do peixe aí, galera. E embora. Vimos vários peixes aí, né? Mas não, nem toda vez vai dar para capturar muitos, né? Mas fizemos belas capturas hoje, né? Que eu tava mostrando para vocês aí, ó. Olha aí, molecona, tamanhozão. Batemos 3 peixes aí. E é isso aí, galerinha. Peço que vocês se inscrevam, né? Compartilha nossos vídeos, deixa aquele like aí. Tá mandando a moleca? Deixa aquele like para fortalecer o canal aí, né? Compartilha nossos vídeos. Olha a outra, ó. Tá mais uma também. Bruta. Então capturamos aí 3, né? Hoje. Bem abençoada a pescaria, graças a Deus. Estou finalizando por aqui, né? E espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo aí, né? A imagem não ficou bem 100% do jeito que eu queria, devido à água ainda tá um pouco turva, né? Mas deixa aquele like aí para fortalecer o canal, galera. Vamos lá, até o próximo vídeo. Valeu!